E aí, meus miterantes, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Yerick e eu só tenho a agradecer a todo mundo que tem curtido o canal e deixado like nos vídeos, beleza? Ah, tem um ou outro que dá um dislike ali, mas é normal, né? Não dá pra agradar a todo mundo. E dessa vez eu vou estar trazendo um react a pedido de vocês. Hoje vai ser só respondendo, atendendo aos pedidos. Hoje vai ser... Quem pediu foi o GG Forever. Ele pediu pra reagir ao rap mais insano dos 10 mandamentos do MH Rap. Então, se você gosta dos 10 mandamentos, já deixa o like, se inscreve no canal e bora pra esse vídeo. それは大した問題じゃねえ。問題なのは復活した奴らが最悪ってことさ。 Um mandamento, piedade, a qual é representante. Filho do rei, carrega Zeldris, o cargo de comandante. Fadados pela vingança dos pecados, o tormento. Entre as chamas do purgatório, líder dos 10 mandamentos. Poder mais de 60 mil, a semelhança da ira. E tal como jamais se viu, um perigo pra sua vida. Na face, o semblante frio, ser rei é o plano traçado. E aquele a qual os traiu, terá um braço arrancado. Starossa é o amor, em forma de mandamento. Seu desejo é ver pecado da ira se corroendo, refletindo ataques físicos, blackout te afeta. Rebelião, adagas negras levam o inimigo à queda. O mais forte, sereno, tranquilo e confiante. A certeza de que qualquer pecado não teria chance. Como a escuridão, brilho não pode se opor. Aquele que pode causar problema até pro Escanor. Monspier, retenção, perceba sua posição. Se pode vencê-lo, não, não em seu campo de ação. A fênix infernal que das cinzas vai renascer. Um golpe fora do normal que você não pode conter. Definição calculista, persuasivo e letal. Se for um alvo na mira, seu mandamento é fatal. A chama é algo simplório se comparado ao talento. Passaros do purgatório te pulverizam por dentro. Guerreiro é a pureza, mas sem delicadeza. Antes que fique na espreita, ela te mostrará frieza. Coberta pelas sombras num corpo que não a veste. A insanidade se encontra no punho que se reveste. Com o seu como selar, golpes são consecutivos. Dados a aumentar, ficando mais agressivos. Desferidos trazem fim, só com pressão das porradas. Com um peso gritante, portando mais de toneladas. Mandamento da verdade que por galã atende. Transforma em pedra todo aquele que em sua presença mente. Se decreta fim crítico, se eleva 40 mil. E pode devastar um reino se isso for de seu feitio. Mobiliza sua presa com intenção assassina. Julgamento caótico, corta, retalha e mutila. Massivamente hipersônico, guerreiro experiente. Classificado demônio, índole nível insolente. Mera zila é a fé, e a falta dela cativa. Ficaram cegos perante o rancor da alma vingativa. Habilidade, magia, não só reanimação. Absorver sua alma também é uma opção. Manipulando portais sobre o controle que herda. E seus casulos mortais, o inimigo deserda. Poder espiritual, bem além da realidade. Evocação de demônios é sua especialidade. Herói de o pacifismo, seu porte vil, amedronta. Diversas faces sublimes envoltas em uma sombra. Altera e muda a aparência como uma metamorfose. Correntes amaldiçoadas, hostis os levam à morte. Carregando a doença sem violências banais. Mais conhecido como mandamento não matarás. O comandante da espécie na guerra santa se finda. Persuadindo no controle a raça dos demônios sim. Fraldrem abnegação, fazendo da dor cobiça. Tomando posse do controle de um humano com vida. Aquele no lugar de Golter herdando suas ações. Seu lado altruísta, foco e o alvo são as emoções. Sentimentos e lembranças são levadas ao vento. Avareza ou ganância só tem lugar no esquecimento. Domando qualquer coração, mas por dentro sendo vazio. Na forma plus size, seu poder é mais de 30 mil. Dolor, paciência, assinou sua sentença. Gigante e exuberante, já não existe clemência. Seu dom é a criação, dolor é o deus da terra. Rodando corpo em um metal em forma máquina de guerra. Poder no topo transcende além da brutalidade. Com 4 braços trocar golpe com ele é desvantagem. Antigo rei dos gigantes, ele faz jus à grandeza. Exterminando qualquer um sem dó até que ele pereça. Loquicínia, repouso, agora um demônio solto. Vasquez é o seu tesouro, deixando inimigo morto. O primeiro rei das fadas agora é um mandamento que busca trazer vingança além de dor e sofrimento. Caralho, velho, eu curti, velho.
Assim, eu particularmente, eu assisti até o episódio, acho que foi 10 ou 11, acho que foi quando o Ban ele saiu da prisão. Eu parei. Que sei lá, velho. O pessoal fala, ah, não, fica legal depois do episódio tal. Pra mim, assim, eu assisti 10 episódios. Não gostei, não atraiu, eu não assisto. Mas isso é uma opinião minha. Eu sei que muita, muita, muita gente gosta. A maioria. Eu sou a minoria. Mas, e você? Você gosta? Curtiu o rap? Se você curtiu, deixa o like, se inscreve no canal, beleza? Deixa no comentário aí o que vocês querem, que amanhã eu tô trazendo. Então, até a próxima. Falou.